animado, vamos ver se a galera tá animada aí. Não, se a gente não tá muito acostumado, a gente não consegue, né? Quase que acabo com a minha vida. Então vai ser o dó com o dó. Então o som já é som de cafona. Verso, é Vacinedo, é o Sol Dias lá da cidade de Patos de Minas, Minas Gerais. É o que dá pra ficar mais próximo do seu. É mais ou menos isso aqui, tá? É que eles gravaram ao vivo e tem três gaitas, tá meio bacana. E vem até o Fá sustenido. Valeu, Brasil! Aí, tá? Dá uma lapuda, daí ficaria assim, ó. Aquele, ó. Muito obrigado, tá? Grande figura, grande pessoa. Obrigado, Guilherme. Toda esquina tem uma história muito grande, muito linda, né? Então vocês já jogam... tá vendo, gente? Você vai fazer tudo, um pouquinho. E o fome dentro, interno, é vermelho, que é o... muita gente procura. Um abraço, meu garoto. Era isso, Brasil, que eu queria mostrar pra você.